tela preta, logomarcas Secretaria Municipal de Cultura, Prefeitura Municipal de Santarém, Lei Paulo Gustavo, Ministério da Cultura e Governo Federal do Brasil apresenta O Som da Yara, escrito em branco, ao fundo a vista aérea passando por cima de uma praia coberta por uma grande floresta, rodeada por um rio verde abaixo da linha do horizonte. Do outro lado do rio Tapajós, em um lugar cercado por águas claras e areia branca, coberto por uma selva esverdeada infinita, vivia uma indígena chamada Yara, jovem de cabelos pretos, olhos castanhos e a pele morena bronzeada pelo sol amazônico. Ela mora com o povo Kumaruara, em uma aldeia rodeada de mata verde, com malocas e casas com tetos de palha, árvores e plantas no chão de areia, terra cercada de vida e tradição. O símbolo do povo Kumaruara é o morcego, por serem animais que carregam a semente do cumaru, árvore da vida e cura. São representados em desenhos, artesanatos e pinturas. Yara era uma jovem muito vaidosa e, com o uso de grafismo, desenha com tinta preta em sua bochecha esquerda e direita os traços geométricos que formam o morcego, símbolo de seu povo. Em seguida, põe sua tiara e brincos feitos de penas amarelas. A jovem guerreira era rápida e corria como ninguém. À noite se reunia com seu povo para ouvir histórias e lendas ancestrais, como a lenda que a inspirava, da jovem indígena Nayá, a Vitória Régia. Yara adorava dançar e, trajada de sua saia de corda e vestes amarelas, se apresentava ao lado das Guerreiras da Floresta, grupo composto por 5 das mais talentosas dançarinas daquela região. Estava sempre participando dos rituais kumaruaras, momento em que se reúnem em um campo aberto ao redor da mata verde. Dão as mãos e dançam em roda. E o chão é como um tambor gigante que marca o ritmo com os passos fortes sobre a terra, finalizando com um grito de guerra. Yara também era mestre do arco e flecha, se destacando entre seus irmãos Daniel que tiro ruim. E Adriano. Não foi no alvo, mas foi bom. Agora é minha vez. Vou mostrar pra vocês como é que faz. Ela se prepara. No alvo. Seu pai, o pajé, não poupa elogios para sua filha. Parabéns, minha filha. Melhor tiro alvo que eu já vi, melhor que seus irmãos. Despertando insatisfação nos rostos de seus irmãos. Yara tinha uma vida maravilhosa, até que em uma noite, quando Yara repousava em sua rede, um ambiente escuro, pouco se conseguia enxergar, ela percebe a porta se abrindo. Logo em seguida, é atacada com estacas afiadas. A situação força a guerreira a lutar na escuridão. Resistindo à dor e desviando de golpes. Ela avista seu palito de cabelo no chão e, determinada a sobreviver, alcança o objeto e utiliza para combater e vencer o perigo, como lhe foi ensinado. No fim da luta, Yara percebe que as pessoas que a atacaram eram seus 2 irmãos. Ela tenta reanimar os irmãos com a esperança de que ainda tenham alguma reação. Irmão! Acorda! Irmão!
mas era tarde. E o que ela fez já não podia ser desfeito. O que vocês fizeram? Por que vocês fizeram isso? Acorda! Ela se debruça nos corpos desfalecidos de seus irmãos, lavando o sangue da luta com lágrimas derramadas por sua dor. Seu pai, junto aos indígenas da aldeia, são atraídos pelo barulho da luta e vão verificar. E ao encontrar Yara sobre os corpos de seus jovens filhos, o pajé abandona sua posição biológica, expressando um olhar sério e rancoroso. Yara, por que você fez isso? Você matou seus irmãos. Eu não fiz de propósito. Eu não sabia que eram eles. Eles me atacaram. Eu só me defendi. Mas seu pai não quis acreditar. Tamanha era sua ira. Amarre ela e vai pra fora. Ela é arrastada à força para fora da cabana por 2 guerreiros, tendo suas mãos e pés amarrados. Como punição, decidem que ela deveria pagar com sua vida pela vida de seus irmãos, e por isso seria sacrificada. Eles a levam de canoa e navegam até o Lago Escuro, onde reza a lenda, foi aonde havia se afogado Nayá, a Vitória Régia. E lá, Não, você não pode fazer isso. Não é justo. a lançaram na água. Yara tenta se salvar, mas com as mãos e pernas amarradas, a água a puxa para o fundo do rio e ela afunda. O que eles não sabiam é que naquela mesma noite de lua cheia, a mãe Lua resolve dar forças para Yara, fazendo-a se soltar. A água muda para uma cor esverdeada. Peixes amazônicos e o espírito de Nayá surgem ao redor de seu corpo. A luz brilha no fundo do rio, trazendo-a de volta à vida. E dando-lhes poderes especiais, a transformando em um ser sobrenatural, agora capaz de sobreviver nas profundezas do rio, que já não era tão profundo quanto a sua ira, pela injustiça que acabara de sofrer. Suas pernas são transformadas em uma grande cauda com escamas verdes e nadadeiras que nadam até a superfície, deixando submersa metade peixe e emergindo das águas apenas a metade da mulher existente. Na sua cabeça, coroa de plantas aquáticas. A água ao seu redor brilhava como fogo e chama verde. Seus olhos eram escuros como a noite e profundo como um rio. O olhar reflete como um diamante negro, doce e impiedoso. Ela tem controle sobre a água. E agora pode nadar por centenas de quilômetros e chegar à profundidade onde só ela é capaz de sair viva. Ela renasceu uma sereia e com sua coroa passa a governar todas as águas do rio Tapajós. A partir daquele dia, Yara tornou-se protetora dos rios, conhecida como a Mãe das Águas, dando um fim a qualquer navegante que ouse se aproximar. Antes de atrair suas vítimas, a sereia passa o tempo sentada na praia de Ponta de Pedras, com seus cabelos ao vento, apreciando a beleza do seu reino amazônico, sentindo o cheiro da natureza. E durante a tarde, fica deitada na beira da praia, brincando na areia. Ao passar da noite, em um lugar longe dali, o sol nasce incandescente no horizonte, refletindo no rio toda a sua plenitude. O brilho do sol chega até o caboclo de pele parda,
que desperta do sono abrindo os olhos. O caboclo levanta de sua rede, em pé, coloca seu chapéu de palha, busca o óculos no chão e o põe no rosto e sai de casa. Lá fora, sua malha de pesca o aguarda estendida no varal, balançando com o vento do dia. O caboclo pega a malha do varal, medindo quase sua altura, e a enrola até que tome forma mais fina. A dobra no meio, reduzindo de tamanho e volume, e a prepara em um saco de fibra, que bota no ombro e parte para mais uma pescaria. Ao avistar sua canoa ancorada no rio, ele caminha sobre a água e vai até ela. Dentro da embarcação, ele rema para distante da praia e vai admirando o rio por onde passa, procurando um bom lugar para pescar. Achou o local perfeito. Águas calmas e silenciosas. Lá, ele se deita ao aguardo dos peixes, ouvindo apenas o barulho do vento. Seu remo cai na água, provocando pequenas ondas ao lado da canoa. Ele se levanta, olhando para o lado direito e esquerdo do rio, sem perceber a localização do remo, que vai boiando para distante da canoa. O som do vento diminui. Ele começa a ouvir um canto, uma voz doce, suave, afinada. Aquela voz o encanta e ele procura cada vez que o som se aproxima. Ele olha para o rio e ao seu lado, na água, ele vê uma mulher morena, de cabelos lisos, vindo em sua direção. Yara aparece cantando uma linda melodia, enquanto se aproxima do caboclo, trazendo seu remo. Ele se levanta na direção dela. Ao entregar-lhe o remo recuperado, suas mãos se tocam, até que ela o puxa para dentro da água, sumindo, deixando apenas o chapéu do caboclo, boiando e sendo levado pelo banzeiro. E a canoa vazia, sem o caboclo, levada pela correnteza, vagando na imensidão das águas, indo parar em algum banco de areia à espera de que alguém a encontre. Tela preta. Crédito de produção. Direção-geral: Jailson Mota. Produção executiva: Jailson Mota. Roteiro: Jailson Mota e Naira Carine. Audiodescrição: Naira Carine. Narração: Larissa Santos. Direção de produção: Humberto Júnior. Elenco: Jéssica Kumaruara como Yara, Cacique Roselino Kumaruara como Pajé Pai de Yara, Ricardo Kumaruara como Adriano, Daniel Kumaruara como Daniel, Lúcio Kumaruara e Sebastião Kumaruara como guerreiros, Professora Ruth Kumaruara, contadora de histórias, Jailson Mota como caboclo. Participação especial: Grupo de Dança Guerreiras da Floresta.
Edição: Humberto Júnior. Trilha sonora: Anderson Dourado. Composição musical: Anderson Dourado. Colaboração musical: Rosângela Almeida. Colaboração musical: Bena Marques. Música: Jailson Mota. Efeitos sonoros: Jailson Mota. Som direto: Jailson Mota. Mixagem de som: Humberto Júnior. Figurino e customização: Jéssica Kumaruara. Imagens aéreas: Josué Cavalcante. Operador de câmera: Humberto Júnior. Arte finalista: Alex Félix Parari. Intérprete de Libras: Osineide A. Miranda Oliveira. Estúdio: Sérgio Gregory. Agradecimentos especiais ao povo da aldeia Mapiri e ao povo da aldeia Suruacá. Pós-produção: Jailson Mota e Humberto Júnior. O som da Yara. Curta áudio descritivo. Projeto selecionado pelo edital de chamamento público número 003/2023, SENC, audiovisual. Lei Paulo Gustavo, apoio a produções audiovisuais. Olá, meu nome é Osineide e me identifico com esse sinal na comunidade surda. Sou profissional, tradutora e intérprete de Libras, e minha atuação em projetos audiovisuais é uma oportunidade incrível de promover a inclusão e acessibilidade. Acredito que a comunicação é um direito de todos, e meu papel é garantir que as pessoas surdas possam acessar informações e experiências culturais da mesma forma que os ouvintes. Nos projetos audiovisuais, minha missão vai além da tradução. Busco transmitir não apenas o conteúdo, mas também as emoções e nuances do que está sendo apresentado. Cada vídeo ou filme é uma chance de conectar mundos diferentes e proporcionar uma experiência rica para todos os públicos. Meu trabalho como intérprete de Libras também é um papel educativo. Ao traduzir conteúdos audiovisuais, estou ajudando a desmistificar a língua brasileira de sinais e mostrando que ela é uma forma rica e legítima de comunicação. Isso contribui para a valorização da cultura surda e para o fortalecimento da identidade dessa comunidade. E juntos podemos construir um futuro onde a arte e a cultura sejam acessíveis a todos os povos. Fim.